desbloqueando o melhor em você, usando o poder transformador da reflexão. Em nosso mundo acelerado de hoje, onde frequentemente nos vemos perseguindo incansavelmente o sucesso, aquisições e experiências, muitas vezes negligenciamos uma fonte notável de crescimento e transformação pessoal: a reflexão. Essa prática frequentemente subestimada nos convida a fazer uma pausa, mergulhar em nossas memórias, experiências e emoções, e explorar seu profundo potencial. Não se trata de remoer arrependimentos ou afundar na nostalgia, em vez disso, é uma oportunidade para extrair lições valiosas do nosso passado, curar antigas feridas e construir um futuro mais promissor. Vamos explorar como esse ato aparentemente simples, mas profundamente significativo, pode inspirar, cativar, motivar e, em última análise, transformar nossas vidas. Desbloqueando o potencial transformador da reflexão. 1. Adquirindo sabedoria. A sabedoria é um tesouro nascido da experiência, uma luz orientadora que nos auxilia no intrincado labirinto da vida. Quando reservamos um tempo para refletir sobre nosso passado, desenterramos a matéria-prima da qual a sabedoria é construída. Imagine como se estivéssemos diante de uma colcha de retalhos, observando a complexidade dos padrões tecidos a partir de nossos sucessos e fracassos. Através da reflexão, examinamos cuidadosamente as escolhas que fizemos e as consequências que enfrentamos. Essa introspecção revela padrões e temas recorrentes, que nos guiam para tomar decisões sólidas no presente e no futuro. A sabedoria se torna, assim, o resultado de nossa reflexão, uma bússola que nos orienta diante dos desafios que encontramos. 2. Buscando insights profundos. A reflexão não se limita ao mundo exterior, é também uma jornada em direção aos recantos internos de nosso ser. Ela nos permite compreender as motivações, medos e desejos que impulsionam nossas ações. Esse processo de autoexploração revela insights profundos, que atuam como catalisadores para o crescimento pessoal. À medida que mergulhamos em nosso passado, podemos descobrir talentos ocultos, paixões adormecidas e questões não resolvidas. Essa autoconsciência recém-descoberta se torna o primeiro passo para nutrir nossos pontos fortes e enfrentar nossas fraquezas. É uma jornada que nos leva ao autoaperfeiçoamento e à transformação, nos guiando, em última análise, para nos tornarmos a melhor versão de nós mesmos. 3. Curando feridas do passado. O passado muitas vezes esconde feridas, algumas visíveis, outras profundamente enterradas, que podem lançar uma sombra sobre nossas vidas, influenciando nossas escolhas e comportamentos. No entanto, através da reflexão, podemos iniciar uma jornada de cura. Refletir sobre traumas e dificuldades do passado não significa reviver a dor, mas encará-la com coragem e compaixão. Trata-se de reconhecer as cicatrizes que nos moldaram e entender sua influência em nossas vidas. A cura não é um processo linear, mas, através da reflexão, começamos a reparar os pedaços quebrados de nossos corações e almas, libertando-nos para seguir em frente sem peso. 4. Transformação. A transformação acontece naturalmente à medida que adquirimos sabedoria, insight e cura. Ao refletirmos sobre nosso passado, reunimos as ferramentas necessárias para moldar um futuro melhor. A beleza dessa transformação reside em seu efeito cascata, que se estende além de nós mesmos. Nossa transformação pessoal influencia nossos relacionamentos, carreiras e o mundo ao nosso redor. Munidos de sabedoria e perspicácia recém-descobertas, nos tornamos catalisadores de mudanças positivas. Inspiramos e motivamos outros a embarcar em suas jornadas de autodescoberta e transformação, tornando-nos faróis de esperança e possibilidades. Desbloqueando seu potencial máximo. Em resumo, a reflexão é uma prática poderosa que pode inspirar, cativar, motivar e transformar nossas vidas.
Ela serve como a porta de entrada para a sabedoria, a chave para desbloquear o insight, o caminho para a cura e o catalisador para a transformação. Em um mundo frequentemente obcecado pela busca incessante do futuro, é crucial não esquecermos o imenso tesouro que reside em nosso passado. Hoje, convidamos você a fazer uma pausa, olhar para trás e mergulhar profundamente em sua própria história. Lá, você encontrará a sabedoria, o insight, a cura e a transformação necessárias para navegar no presente e criar um futuro mais brilhante e gratificante. O poder de mudar sua vida sempre esteve dentro de você, esperando para ser descoberto através do profundo ato de reflexão. Gratidão. Namastê.